E aí, gente, prontos para mais um vídeo. Ontem eu vi um filme que me deixou completamente assim de queixo caído. Eu amo o expressionismo alemão, né? Então eu pesquisei assim um top tipo 10 assim de filmes de expressionismo alemão bem antigo. 1924, cinema mudo. Eu fiquei imaginando o contexto, eu adoro imaginar o contexto. Pensa que tava ali o Hitler tentando entrar no poder, dando golpe em Munique, um monte de coisas assim. Eu fiquei imaginando e eles fazendo esse filme. Então a direção é do Paul Lenny e o roteiro é do Heinrich Gehlen. É um filme muito show, que é o Gabinete das Figuras de Cera, né? Das Waschesfigurenhabitin, né? E então assim, o filme ele fala de um poeta que foi tipo num museu de cera que tem três personalidades X. Ivan o Grande, tem o Jack Estripador e o outro é o, deixa eu lembrar, Ivan o Terrível, né? Não é Ivan o Grande. E o Califa Harun al-Rashid. Então, gente, é muito legal. Porque assim, como é que eu posso mostrar assim para vocês entenderem? É um filme com a visão completamente diferente. Tem partes dele que é só verde a tela, tem partes que é meio preto e branco, tem partes que é colorido assim. E eles fazem tudo bem rapidinho, porque é aquela câmera, né? Então, é muito legal. É um filme de 1h20. Claro que é legal para quem gosta desse tipo de filme, né? E para quem gosta de filme antigo. Mas eu digo assim que é legal. Olha, é um aprendizado tu ver um filme desses assim, porque te remete a outras coisas, tu fica pensando, nossa, olha só o que que eles pensavam naquela época. E eu acho muito interessante assim, porque tá, eles fazem filme de terror hoje em dia e tal, mas os filmes que eles faziam antigamente nem era para ser terror, mas se transformava porque eles conseguem deixar a pessoa meio transfigurada, a pessoa fica deformada com umas coisas muito bizarras. E esse o Califa é muito estranho. E ele tinha me fugiu a palavra, Deus. Ele tinha uma reputação de sempre conseguir as mulheres que ele queria. Então aparece ele tentando fazer com que a mulher fique com ele. É uma coisa muito louca, muito louca. E esse poeta então foi nesse gabinete, nesse museu de cera, para escrever a biografia desses caras. Só que enquanto ele escreve, vai, ele tá ali sentado escrevendo, né, e passa ali as coisas que é para te ler, porque é um cinema mudo, né? E esse filme tá em inglês, ele tá disponível no YouTube, eu vou botar o link aí embaixo na descrição. E então aparece as cenas, vai aparecendo as cenas assim, e realmente é sensacional. Estão de parabéns. Depois de 1000 anos que eles fizeram os filmes. Mas assistam, vale muito a pena.